foi assinado hoje um pacto que impõe restrições à comercialização da soja quando for produzida em áreas desmatadas da Amazônia. Foi divulgado também nesta sexta-feira o resultado do monitoramento do plantio de soja na Amazônia. O bioma Amazônia está espalhado por 9 países sul-americanos. A maior parte fica no Brasil. A floresta ocupa 49% do território nacional e cobre 9 estados brasileiros. Por satélite, o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais acompanha o ritmo de desmatamento da região. Assim, é possível saber se existem plantações de soja em áreas desmatadas recentemente. Em 2010, a área de soja plantada em terras de novos desmatamentos era de cerca de 6 mil hectares. No ano seguinte, o número passou para mais de 11.600 hectares. Neste ano, houve novo aumento e a plantação de soja ocupa agora mais de 18 mil hectares. Para a Associação Brasileira das Indústrias de Óleos Vegetais, a produção de soja não é mais uma das principais causas de desmatamento da Amazônia. Percentualmente, é uma área relativamente pequena, o que comprova claramente que a cultura da soja não é um vetor de desmatamento importante da floresta amazônica. São 18 mil hectares, tem fazendas de dezenas de milhares de hectares, várias delas no Brasil inteiro. 18 mil hectares não é uma área muito grande, mas não deveria nem acontecer isso. O evento marcou também a renovação da moratória da soja. Pelo texto do novo acordo, o pacto continuará em vigor até 31 de janeiro de 2014. Isso significa que a soja plantada em áreas de desmatamento ilegal na Amazônia não será comercializada. Para a ministra Isabela Teixeira, a renovação do acordo entre produtores, entidades ambientais e governo vai ao encontro do compromisso que o Brasil tem como protetor da biodiversidade e produtor de alimentos. O sexto ano, né, o novo pacto, ele é anual, mostra que é possível, sim, você aumentar a produção de alimentos, produção de soja no Brasil, sem impactar a floresta. O que a moratória desses últimos 5 anos demonstra, 5 anos nós temos a menor taxa de desmatamento na Amazônia e o aumento de produção de soja. O que nós temos que fazer é eliminar dessa base aqueles que não querem cumprir a lei. Tem muita gente que está desmatando ilegalmente para depois tentar vender essa soja, incorporar isso à produção de soja 2 ou 3 anos depois e depois querer vender isso. A moratória tem exatamente esse objetivo, só se compra soja de quem tem a origem comprovada que não está desmatando.